No puedo soportarte aquí, ve. Después. ¿Ah? Tá vindo os caras, hã? Tão vindo os caras. Você colocou a armadilha? Fui eu, fui eu. Beleza. Por aí que. Já me relei já. Tudo aí. Tá aí os caras, tá aí. Ó, tá demais. Não, não. Tá aqui, tá aqui. Vamos embora aí. Tem cara em cima, né? E achei que ficou pilada. Tá aí embaixo, tá aí embaixo, cara. Calma, minha mãe. Vou cortar ele aí. Vou cortar ele. Caralho, vai ter um monte de coisa. Vai cá. Caralho. Ah, tem naquele caralho. Eu fiquei, mano. Puta que pariu, viado. Tô foda agora. Eu achei que era você, velho. Por causa da roupa, mano. Cara correndo aqui. E tipo assim, nem é assim, velho, porque é vermelho, é só confundir.